Ó, o Corpo de Bombeiros foi acionado na madrugada de hoje, ali na rua Paranaguá, tá? Entre a Fernando de Noronha e a Benjamin Constant, bem no centrão da cidade. Um princípio de incêndio na cozinha do escritório, lá do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, tá? Os donos das lojas do entorno, ali os moradores, todo mundo ficou muito assustado. Ação rápida aí do seu Cícero. É, o seu Cícero mora num prédio do lado, tá? E graças a Deus ele conseguiu avisar rapidinho os bombeiros. Vamos acompanhar? Os bombeiros foram acionados pelo seu Cícero, que no momento do incêndio trabalhava de porteiro no prédio ao lado e viu muita fumaça saindo pelo teto da galeria comercial. Estava na guarita e sentia um cheiro de queimado. Aí o apartamento 101 falou: Cícero, eu estou sentindo um cheiro de queimado também. Aí eu verifiquei o meu prédio, não tinha nada. Aí eu vim aqui na frente, vi uma fumaça em cima assim, aí já senti ali, já liguei para o bombeiro já. De acordo com o Corpo de Bombeiros, as chamas teriam se iniciado no forro aqui da sede do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Paraná em Londrina. E por pouco não se espalharam para as demais lojas aqui da galeria. Apesar do susto enorme, ninguém ficou ferido. Os bombeiros tiveram que ligar exaustores na frente das duas lojas para afastar a grande quantidade de fumaça. Assustada, a proprietária de uma delas, que vende roupas, começou a tirar as peças de dentro do estabelecimento. Mas os bombeiros conseguiram extinguir as chamas antes de elas se espalharem para outras lojas. A suspeita é de que o incêndio tenha tido início na cozinha por conta de um curto-circuito. Tanto é que o fogão e o micro-ondas do conselho foram consumidos por completo pelo fogo. Seu Cícero acompanhou os trabalhos dos bombeiros de perto, com a certeza de que, se não fosse por ele, o resultado do incêndio poderia ter sido ainda pior. Graças a Deus que o porteiro tem que estar atento, né? Se ele não estiver atento, ele não é porteiro, né? Tem que estar sempre de olho aberto.